Olá, tudo bem? Sou o professor Júlio César Santos, estamos aqui para falar de um assunto importante. Professor, quem pode ser fiador? Quem pode ser fiador? De um contrato de locação. Fiador, uma das garantias do contrato de locação é o fiador. É a pessoa física, claro, não resta dúvida, e a pessoa jurídica pode ser também fiadora, é isso mesmo, a pessoa jurídica, o PJ, pode ser fiador de um contrato de locação. Você que é apaixonado por direito imobiliário, envie suas dúvidas no e-mail julio.professor.direito@gmail.com e se inscreva no nosso canal também, tá bom? Apaixonados por direito imobiliário. Tchau!